Estádio 2950, Ciclis, bom carnaval. Estás baixado e travado, Delta Vitor Tango, noite. Paulo, meu Delta Vitor Tango, reporte final. A aeronave iniciando o rolagem da cabeceira à noite. Visual, Delta Vitor Tango. Tango, Solar Zuma 6, na central, chama o Solar 1265 para ataque. 1265, boa tarde, na central. Fox, cruza o campo, mantendo 4.000 pés e no portão Japi, chama São Paulo 1295-50. Entra o cruzamento agora no Japi 1295-50, grato, Exit Fox.